Olá pessoal e muito bem-vindos ao novo vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje vou mostrar para vocês esse cachecol mega fofo, rápido e fácil de fazer, bem para iniciantes. Eu trabalhei ele muito fácil com ponto alto e então rapidinho ele cresce e você já consegue visualizar o padrão. Muito fácil aqui para entrar os pontos, a gente usa o ponto de base anterior, bem fácil também de achar. E eu vou mostrar então para vocês qual é a lã que eu utilizei, quais são os pontos, a agulha, nesse vídeo de hoje. Eu espero que vocês gostem e se divirtam. Bom, gente, a lã que nós vamos utilizar é essa daqui, Multicolor, da Rico Design. E ela é 50 gramas, 90 metros, ela tem um pouco de poliacrílico, 24% lã, 23% poliacrílico e para agulha 7. Eu vou usar a minha 10 aqui, um pouco maior. Se alguém tiver curiosidade, o número da cor é esse aqui, 6, que é essa cor meio magenta, diria, sei lá, um vermelho, meio vermelho com azul. Bom, aqui eu já separei o comecinho da lã, a pontinha, e nós vamos trabalhar fazendo 10 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então aqui eu tenho 10 e aqui ficou bem retinho. Ficou bom com a agulha grande também. E agora para cima eu subo da décima para cima mais 3 e entro aqui na que da agulha para baixo na quarta correntinha. Aí eu vou ter 3 laçadas na agulha, faço uma laçada, passo entre dois e aí eu tenho um ponto alto, pulo uma correntinha, entro na próxima, 3 entre dois tem outro ponto alto. Ponto alto. E agora, nas próximas correntinhas, eu vou fazendo para cada correntinha de base aqui que a gente trabalhou, nós vamos trabalhando ponto alto. E aqui, então, eu já tenho aqui os pontos altos formando, vocês conseguem ver. Então, a gente vai fazendo para cada correntinha que tiver um ponto alto. E aqui o último. Então, agora a gente trabalhou 10 pontos altos em cada correntinha aqui. Vamos subir 1, 2 correntinhas, viramos e aí a gente faz a laçada e entramos aqui, ó, nesse espaço que forma entre os pontos altos. Bem fácil, bem simples. A gente não precisa ficar procurando com a agulha onde vai entrar. Então, é só ver aqui o espaçamento que tem entre os pontos altos que nós trabalhamos na carreira anterior e simplesmente entrar e trabalhar ponto alto, um ponto alto. Então, faço a laçada, entro, tenho 3 na agulha, passo entre dois, faço a laçada, entro, entre dois, muito rápido, né? Então, olha só a segunda carreira, como ela já fica bem compridinha. E aqui a gente já tá chegando no final novamente. E essas são as duas primeiras carreiras, vocês podem ver como que já vai ficando. A gente sobe 2 correntinhas. Vira e mesma coisa, a gente vai trabalhando aqui nos intervalos entre os pontos altos, mais pontos altos. Ó, ele vai ficando bem espaçadinho. E bem rápido também você consegue fazer esse cachecol. Mais uma carreira que a gente concluiu, então essa foi a terceira. E aí eu vou fazer agora 2 correntinhas, viro e vou trabalhar um pouquinho mais e mostro para vocês.
como ficou o resultado. A gente vai trabalhar até o final desse novelo. Bom, então vocês viram que um novelo deu tudo isso de tamanho aqui. E aí eu vou fazer ele um cachecol em gola. Então vai ficar uma golinha mais moderna, menorzinha. Não uma gola pesada, grande. E aí eu fiz então aqui, terminei uma carreira e vou juntar um lado com o outro. A gente vai fazer isso juntos e é bem fácil, ó. A gente coloca uma ponta com a outra. Então, aqui foi onde eu comecei e aqui onde eu tava terminando. Aí, eu deixei só um restinho de lã pra poder juntar agora um lado com o outro. Eu entro aqui nos pontos iniciais, meio aqui no meio, ó, aqui bem os pontos mesmo, e aí a gente fecha no ponto baixíssimo. Então, a gente vai até lá, busca a lã e fecha. Entro aqui, busco a lã e fecho. E aí, a gente tá chegando no finalzinho. É só puxar aqui, corta. E a gente pode dar um nozinho com a lã do início e a lã do final, que aí fica bem firme e não tem como escapar. Depois a gente pode cortar esse restinho de lã que sobrou e a gente vira pra ele ficar do lado certo. Olha que bonitinho que ficou, super fofo, bem elástico, bem macio de usar. Uma gola rapidinha que você faz e os pontos ficam diferentes, olha só que bonitos. Um visual bem legal, uma ideia bem interessante para quem está iniciando, para quem você gostaria de presentear, rapidinho você faz. E ficou uma golinha bem moderna, bem fácil de usar. Essa cor também eu gostei bastante, também uma cor clássica que dá para você usar com qualquer cor de roupa também. E eu gostei muito, olha que lindinho ficou. Eu espero que vocês tenham gostado também. Se vocês gostaram, deixe seu like, seu curtir. Escrevam para mim nos comentários a cor que vocês mais gostaram aqui dessa variação. Tem um pouco de marrom, de vermelho, azul. Muito bonito mesmo. Eu me diverti muito fazendo porque foi rapidinho e ficou lindo. Eu espero que vocês também. Então, nos vemos no próximo vídeo aqui do canal. Para isso, ativem as notificações, o sininho. Até lá! Tchau!